Olá pessoal, aqui é o Mogs e bem-vindos a mais um tutorial de Atlas. E se andam aí desesperados à procura de mel, aqui está, é isto que vocês devem procurar. Ao contrário do Ark e de outros jogos, onde aparecia nas paredes, etc., aqui aparece no chão, aparece assim em cima destas rochas. E claro, temos de agarrar na nossa picareta. Ora, isto deu 12 e se mudarmos para o machado dá 20, portanto machado é o ideal. E dar porrada nesta coisa. Agora, isto dá muito mel, mas também dá abelhas, pois é. E a maneira de matá-las logo no início, assim, relativamente fácil, é usarem a foice. A foice dá 5 de dano e se forem assim recuando e abanando a foice, com jeitinho acabam por matar as abelhas. Agora vamos aqui para a proteção da nossa casa para eu vos mostrar o que é que isto dá. Isto dá estes favos, que tem uma coisa muito boa, pessoal. Isto não tem a degradação, ou seja, dura para sempre. Portanto, mel aos montes. Não reparem, este server tem um multiplicador 3 vezes, portanto se estiverem no oficial teriam um terço disto, mas como veem, mesmo um terço disto, ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isto deu mais ou menos 100, portanto um terço, ia dar para aí 30 e tal de mel, que como não se estraga, dura imenso tempo. Ficamos por aqui com este tutorial, espero que tenham gostado. Se sim, deixem o like, deixem o comentário e inscrevam-se e liguem a campainha para serem avisados dos outros tutoriais, que agora, conforme vamos descobrindo coisas interessantes, como olha lá esta bigudaça linda, vou fazendo uns videozinhos a partilhar com vocês. Portanto, até ao próximo vídeo, espero que tenham gostado, divirtam-se muito, um abraço, tchau! Vamos lá às abelhas, vamos às abelhas. Oh, abelhinha, onde é que tu andas? Há mais? Quer mais? Quer mais medo? Quer mais mel? Vou comer mel. Não dá para comer mel. Que pena. Sim, mel. Quer mel? Dá-me mel.